tivemos um problema, você sabe, por causa dessa energia elétrica, questão da chuva. E a geladeira teve um pane, chegou a dar 45 graus a temperatura, ficou muito alto. E os corpos que estavam aguardando o resultado, a resposta do aguardando o exame de DNA, chegou a estado de decomposição. Inclusive já tínhamos dois, três de afogamento, já foi encontrado estado de decomposição, mas aguardando o resultado do DNA, e foi obrigado hoje o médico, doutor Daniel, tomar atitude e pedir para a funerária fazer o enterro desses 5 corpos. Fizemos, fomos comunicados ontem, né? De onde a direção do TPTC, onde tem como diretor o doutor Antônio Nunes, ele designou a equipe para trazer o técnico para fazer a manutenção da geladeira, que onde a gente faz frequentemente, né? Mas devido a essa pane que ela deu na madrugada, tinha corpos dentro dela, né? E já chegamos agora pela manhã, de onde os técnicos estão trabalhando, mas vai ser resolvido o problema.